Opa. Beleza, galera, agora estamos aqui no DayZ. Não sei onde que eu spawnei aqui, deixa eu ver. Deve estar longe. Vou explicar o básico pra vocês aqui do jogo. Espero que vocês gostem aí. Primeiro de tudo, vocês têm que começar a lutear dentro dessas casas. Procurar por comida. Aí, ó, comida aqui, ó. A água, tem que... machadinha dá pra abrir. Mais comida. Quando você vê assim que tá as coisas tudo abertas assim, ó, portão, porta, é porque raramente vai ter comida, mas isso aqui tá tendo. Uma faca. Primeira coisa boa do jogo é tu achar uma faca já. Com ela tu consegue abrir as latas, fazer fogueira, esquartejar os animais. Vai esse galo aqui, já vai. Ó. Chega com a faca perto dele, skin, esquarteja ali. Como vocês podem ver, a minha mão ficou suja de sangue ali, ó. Agora eu não posso comer nada enquanto eu não lavar minha mão, senão eu fico doente. Toda cidade assim grande vai ter uma bica d'água. Primeira coisa que vocês vão sentir vai ser a sede. Vou explicar um pouco aqui sobre a barrinha ali, ó, dos lados. Da esquerda para a direita tem a garrafinha ali que é a água. Tem a maçãzinha que é a comida. Depois tem a temperaturazinha que é a temperatura do teu corpo. E tem aquela gotinha ali que é o sangue. Quando você perder sangue vai ficar vermelho aquele. E do lado do sangue tá a vida. O jogo quer que tem que manter aquele todos ali tudo branco assim, daquele jeito que tá. Conforme você vai andando, luteando assim as casas, vai baixando as coisas pra ti. Aí tem que achar comida. Uma M4 aqui. Tá, esse servidor aqui é com respawn de loot maior, eu acho. Caramba. Vou pegar aqui o pente de M4 aqui também. Já que nós estamos com uma M4. Galera, esse primeiro vídeo aqui eu vou trazer aqui esses básicos aí. E também vou já trazer uma coisa melhor, que é como craftar uma fogueira do zero. Pra ficar melhor aí já pra quem tá assistindo aí. E sobreviver um pouco mais no DayZ. Vou cortar o vídeo e vou tá indo lá pro outro servidor que eu já tenho uma faca. Aqui estão os itens que vocês vão precisar para fazer a fogueira. Que é de uma casca de árvore, um graveto pequeno, uma bandagem e esse tronco aqui, ó, firewood. Vou trazer o vídeo aqui craftando ela certinho para vocês entenderem. Beleza, galera. Spawnei aqui. Ah, tá perto de Sonic eu dei respawn. Ó, aqui na minha frente já tem uma moita, deixa eu pegar a faca. Essa moita grandona aqui. Só chegar perto aqui, ela vai estar mostrando ali e você segura o RT. Ó. Deixa eu ver. Ah, esse aqui dropou um long stick.
Esse long stick aqui vocês vão só usar só pra quando tiver carne pra fazer, ó. Não vou usar agora, mas vou levar. Um short stick. Vou levar, esse aqui é o principal. Eles dão um respawn nessas moitas menores aqui, ó. Eu vou até cortar aqui pra vocês estar vendo. Se eu não me engano é 3 ou 2 que tá aqui, deixa eu ver. É 3, pessoal. Tá, vamos pro próximo aqui agora. A maior, deixa eu ver. Aqui, ó. Essa aqui é pequena que dá long stick. E aqui é a maior zona que vai dar o firewood. Vou pegar aqui a faca e vou cortar pra vocês verem, ó. Ah, achei que eu tava com a faca na mão. Tananã, corta aqui. Deixa eu ver quantos que ela dá. Ela dá 2, ó. Tá vendo esse tronco grandão aqui, ó? Meu lenhador. Aqui, ó. Firewood. Essa lenha aqui grandona que vocês vão precisar. Quanto mais dela vocês levar e botar na fogueira, mais tempo vai durar a fogueira de vocês, pessoal. Agora deixa eu achar uma árvore aqui maiorzinha pra estar cortando a casca dela. Essa daqui, ó. Vocês pegam a faca na mão, se aproxima dela e vai aparecer ali, ó. Craft of Dark. Aí você já crafta aqui. Vou aconselhar vocês levar 2, que é uma pra botar na fogueira e outra fazer o hand drill kit, que é o que nós usamos para quando não tem fósforo para acender. Aqui, ó, Dark Bark. Beleza. Vou levar isso aqui. Deixa eu agora achar um lugar bom aqui para fazer a fogueira. Essa casa verde aí. É, tem chaminé. Aí tem uma lareirezinha ali para nós fazer. Lembrando que vocês, pessoal, podem fazer a fogueira tanto na lareira quanto no chão. Quando a fogueira for feita na lareira aqui, não vai dar tempo de 2 fazer, é só um. Vou dropar tudo aqui no chão os itens. Aqui, pessoal. Com a Firewood na mão, vocês vão em cima da reg, aperta o B, vai aparecer ali o Craft Fire Plants, você segura o RT, ele vai começar a craftar. Tananã. Tá pronto aqui a fogueira. Vocês podem pegar ela na mão para mover para qualquer lugar, segurando o X. E segurando o X vocês largam ela no chão de novo, pessoal. Pega o outro, segura o A, arrasta lá para onde tá a fogueira ali, ó, e larga em cima de onde tá o outro Firewood, ó. Larguei, ficou 2 ali, pessoal. A fogueira tá ficando mais forte, daí ela dura mais tempo. Vou tá botando também short stick nela, que tem a opção aqui do lado da tronco, vocês largam ali, ó. Agora eu vou pegar o short stick, vou em cima da casca de árvore, apertar o B, aparecer Next Recipiente e Craft Fire Plants. Se você dá uma vez o RT, vai aparecer Craft Hand Drill Kit. Aí você segura o RT. Para não estar craftando a fogueira, vocês vão craftar só aqui, ó, o kit de acender, ó. Isso aqui vai estar sendo nosso fósforo. Lembrando que pelo mapa vocês podem estar encontrando o fósforo, tá, gurizada? Mas isso aqui é para quando vocês não encontram fósforo. Deixa eu guardar aqui. Ó, por que eu pego 2 cascas? Agora eu vou botar isso aqui lá na fogueira, para deixar minha fogueira mais forte e durar mais tempo. Largo aqui em cima onde que joga as cascas de árvore. Quanto mais casca, mais madeira, mais tempo ela vai durar. Eu vou estar fazendo aqui dentro para ficar mais bonito agora no vídeo. Largo aqui. Fecha a porta, sempre tomar cuidado. Cadê o kit? Tá aqui. Aí você está por cima da fogueira e segura o RT. Nananã. E vai acender. Aí, ó. Nossa fogueira tá feita, galera. Aí se você tem carne, você põe no long stick e dá pra fazer a carne de boa aqui. Vou sair aqui fora e vou mostrar pra vocês lá fora como fica na chaminé, quando é feita a fogueira na lareira. Cadê a chaminé? Aqui, ó. A fumacinha lá, galera. Spota a sua posição? Sim, spota. Quando você bota na lareira vai ficar saindo essa fumaça aqui. E outro player pode vir aqui fora e ver. Saber que tem gente ali dentro.
Aí fica mais uma dica, pessoal, sempre esperto com a janela e as portas. Eu vou estar terminando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado os novatos que estão iniciando no game. Bom jogo a todos e até o próximo vídeo.